Olá, bem-vindo à sua meditação guiada para um sono profundo e reparador. Eu sou Josi Rosa, peço que deixe seu like e se inscreva neste canal. Eu vou guiar você em um relaxamento profundo que ajudará a sua mente e corpo a se desligarem completamente das preocupações do dia. Agora é o momento de se permitir descansar, de soltar tudo o que não serve mais e de mergulhar em um sono tranquilo e revigorante. Vamos começar encontrando uma posição confortável, deitado em sua cama. Feche suavemente os olhos e comece a trazer a atenção para a sua respiração. Inspire profundamente pelo nariz, sentindo o ar fresco encher seus pulmões. E expire lentamente pela boca, liberando toda a tensão do seu corpo. Mais uma vez, inspire profundamente e expire, soltando qualquer estresse ou preocupação que possa estar em sua mente. Continue respirando de forma natural e calma. A cada inspiração, imagine que você está trazendo uma onda de paz e tranquilidade para dentro de você. E a cada inspiração, solte tudo o que não precisa mais carregar. Agora, vamos relaxar o corpo, parte por parte, começando pelos pés. Sinta seus pés completamente relaxados. Deixe essa sensação de relaxamento subir pelas pernas até os joelhos e agora até as coxas. Sinta como se suas pernas estivessem pesadas e relaxadas, afundando na cama. Permita que o relaxamento continue subindo. Agora, para sua região pélvica e abdômen. Sinta a calma se espalhar por todo o seu tronco, aliviando qualquer tensão em sua barriga e em suas costas. Agora, traga essa sensação de relaxamento para o peito, sentindo seus pulmões se expandirem suavemente a cada respiração. Relaxe os ombros, deixando-os cair naturalmente, como se um peso estivesse sendo retirado. Relaxe os braços até as mãos e os dedos. Sinta os braços se tornarem pesados e totalmente tranquilos. Finalmente, relaxe o pescoço e a cabeça. Deixe todos os músculos do rosto suavizarem. Descontraia a mandíbula, os olhos e a testa. Sinta sua cabeça afundando
suavemente no travesseiro, completamente relaxado. Agora, seu corpo está totalmente relaxado. Imagine que você está em um lugar seguro e tranquilo. Pode ser uma praia serena, uma floresta calma ou um campo florido ao entardecer. Visualize esse lugar com clareza, sentindo o conforto e a paz que ele traz. Sinta uma brisa suave, reconfortante, acariciar seu rosto. Ouça os sons suaves da natureza ao seu redor, o canto dos pássaros ou o sussurro das folhas ao vento. Este é o seu refúgio, onde você está completamente em paz e seguro. Permita que essa sensação de paz se aprofunde ainda mais dentro de você. Sinta seu corpo se tornando cada vez mais pesado, aprofundando mais profundamente na cama. A cada respiração, você sente mais e mais relaxado, mais e mais sonolento. Repita mentalmente: eu estou em paz. Eu estou seguro. Eu estou pronto para um sono profundo e restaurador. Agora, permita-se simplesmente estar neste momento, sem esforço, sem preocupação. Se pensamentos vierem, apenas observe-os e deixe-os passar como nuvens no céu. Não há nada que você precise fazer agora, além de descansar. Permita que seu sono venha até você naturalmente, levando embora o cansaço, as preocupações e qualquer tensão restante. Você está seguro, você está em paz e você merece esse descanso. Boa noite e que seu sono seja tranquilo e profundo. Amanhã você acordará renovado, com energia e clareza para um novo dia.